Além da fama aqui, mais uma vez, obrigado em primeiro lugar aos internautas que fizeram pedidos para Além da Fama estar no ar. E nós fizemos essa, né? Essa pequena pausa, né? Exatamente. Mas estamos aqui de volta, né? É, como sempre, abrilhantando aqui os palcos da Amaral TV. Não é isso mesmo, Vani? É isso, é um prazer estar aqui com vocês. Bom dia pra você. Bom dia, meu amor, tudo bem? Você está linda. Ai, obrigada. É, eu também, né? Você também está linda. Obrigada. Bom, eu quero agradecer aí a Pernambuco. Com licença, me dá aqui meu papelzinho, obrigado. Cadê meu papelzinho? Você guardou? Ah, meu papelzinho tá aqui. Eu tô passando Faustão, ela gente. Ela já quer brigar comigo, já quer me Olha, demitir. Eu quero mandar um beijo aí pra Pernambuco. É Buíque, é Eliana e mais o pessoal que está assistindo a gente em Pernambuco. Beijo do Além da Fama, da Marlene Matos e... Da Vani Arvani. É isso aí, para a Bahia, lógico, nós não podemos perder a oportunidade, seja eu, de mandar um beijo aí para Santo Amado da Purificação, para o Rio de Janeiro, para Paraíba e para o Brasil inteiro, para o mundo inteiro aí que nos assiste aí. Bom, tem alguma coisa para falar, dona Vani? Hoje você não veio para trabalhar? Não, hoje eu estou aqui só de assistente de palco. Dá nada. Da nossa âncora, Marlene Matos, né? Ela insiste em dizer que meu tamanho não corresponde ao talento que ela tem. Não, tá assim, olha lá. Nós estamos naquela câmera ali, ó. É. Dá um beijo aí pro pessoal. Bom, então eu vou começar cantando. Isso. O que você acha? Apresenta aí. Vou me ausentar. Espera só um minutinho. Eu vou me ausentar e você vai me chamar. Ok. Vamos fazer diferente vamos hoje? Fazer diferente. Então vamos. Peraí. Com vocês, internautas, diretamente do mais alto e mais elevado padrão musical nacional e internacional, eu apresento para vocês a mega estrela Marlene Matos. Oi, é um prazer estar aqui no Além Olá, da Fama. Tudo querido, bom, Vani? Tudo bom? Obrigado pelo convite. Vai, por favor, cante pra nós. Opa, nos encante. Vambora. Outra vez te fiz chorar, disse palavras duras sem pensar. O que importa a intenção? A gente trai o coração. Vou fazer você acreditar que o sonho não vai acabar. Vem correndo, diz pra mim que vai perdoar. Só teu amor, nada acabou. Vamos conversar. E se do teu olhar cair mais uma lágrima, vou chorar também, amor. Mas se você sorrir, serei mais feliz. Vamos voltar à primeira vez, quando tudo era só você e eu. A gente era muito mais feliz. Vou fazer você acreditar que o sonho não vai acabar. Vem correndo, diz pra mim que vai voltar. Só teu amor, nada acabou. Vamos conversar. E se do teu olhar cair mais uma lágrima, vou chorar
se você sorrir, serei mais feliz. É além da fama aqui, 1º de abril, que é o dia da mentira. Mas não é mentira, nós estamos aqui. Produção, vamos cantar mais uma com Marlene Matos? Essa música que eu cantei, Nada Acabou, é do CD Versões. E essa todo mundo conhece. É isso aí, gente. Fanny está aí quietinha, não quer trabalhar hoje. Ela tá vindo aqui. É. É minha assistente de palco. Numa tarde tão linda de sol, ele me apareceu. Com um sorriso tão triste, o olhar tão profundo, já sofreu. Suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. E falava da infância de lágrimas. Nunca teve ninguém. Vani, vem trabalhar delícia. Um pouquinho. E hoje, o Além da Fama aqui, nós estamos... Essa música é nova, né? Você gravou agora? É, nova... Na sua voz. Isso, obrigada, na minha interpretação. Na sua interpretação. É, e tá no CD Homenagens. Nossa, linda, linda. A primeira que eu cantei tá no meu CD, que tá em estúdio, Versões, né? Você sabe, porque você é minha produtora, você sabe, mas eu tenho que explicar ao público. Isso. Aí tudo... que eu estou fazendo, né? Não estou parada, gente, simplesmente eu estou trabalhando para que a gente possa mostrar algo bonito, né, para vocês ouvirem. E como eu sou filha, lógico, tudo que é bom vem da Bahia, e eu sou baiana, de Santo Amaro. Beijo para minha família,
Um beijo, Lourdes. Eu prometi pra você ontem lá na TV Urucut que eu ia cantar o bolero pra você. Cantei o bolero, mas esqueci de falar que era pra você também. Mas hoje, né, que minha irmã fez aniversário ontem. Parabéns. Dia 31 de março. Lourdes? Não, Lourdes. Parabéns, Lourdes. Lourdes Matos. São tantos irmãos, né? Pois é, mais pouquíssimo. Passou de 20 mais e pouco. Mais de 20. Então, é, mas hoje eu vou cantar o bolero pra ela. É, vou cantar. Bom, e agora, quem a gente vai chamar? Temos aqui um rapaz especialíssimo. Opa! É! É homem? É homem. Eita! Ontem, na TV Orkut, às 14 horas, que aliás, nós estamos na TV Orkut, todos os sábados às 14 horas, estamos ao vivo, Além da Fama, né? Isso mesmo, Vani? É isso. Acesse também o YouTube. Isso. E veja os nossos vídeos lá. É só colocar Além da Fama ou Marlene Matos, né? Isso mesmo. Que você vai ver os nossos vídeos lá do programa Além da Fama e seus convidados. Isso aí. E nós temos ele, que já é filho do Além da Fama, também. Também, é, exatamente. Que, aliás, quero mandar um abraço para a esposa dele, isso. Rosângela. Aquele beijo. Aquele beijo, Rosângela. É. Mulher não trai, mulher se vinga, tá, gente? Não se preocupe. Bom, vamos chamar ele, né? Vamos, chama você. Eu chamei a Marlene. Que, aliás, eu recebi ligações perguntando se ele era o sósia do Roberto Carlos. É, que coisa, não? Porque ele parece, né? Parece. Ele parece. Parece. Só que ele não canta as músicas do Roberto, ele canta as músicas dele. Vem pra cá, Antônio Carlos! Opa, bom dia. Bom dia. E aí, menino? Tudo bom? Venha pra cá, meu filho. Já vim? Fique aqui, vambora. Que bom te ver, há quanto tempo não te vejo. E a saudade bateu no coração. Você foi embora sem nenhuma explicação. Fiquei tão triste, não entendi a decisão. Ah, você voltou agora sim, então podemos conversar. Ah, não vou deixar você partir, eu não quero mais chorar. Você me faz feliz. A minha estrela brilha se você está. O seu sorriso é tudo que preciso ter. O seu olhar, a luz que me faz renascer. Ah, você voltou agora sim, então podemos conversar. Ah, não vou deixar você partir, eu não quero mais chorar. Todo o romantismo de Antônio Carlos aqui no Além da Fama. O ontem já não interessa. Se a vida agora nos pede pressa, como a gente fica pedindo perdão. Passa tão depressa, hoje o agora é o que interessa. Vem comigo e me dê sua mão. Ah, você voltou agora sim, então podemos conversar. Ah, não vou deixar você partir, eu não quero mais chorar. Ah, não vou deixar você partir, eu não quero mais chorar. Ei, Além da Fama, aqui com você e Antônio Carlos. É nóis, vamos? Eita, vamos falar um pouquinho com ele? Ou vamos, mais uma? Mais uma? Mais uma, vambora. Dessa tem jovem guarda na parada. Vambora. E a Fani? Você não fala mais de amor comigo.
Eu acho até que já se esqueceu de mim. E assim vou vivendo nesse castigo, na esperança de um dia te rever. Se você soubesse o que eu passei, nem conto as vezes que te procurei e chamei seu nome. Porque te amo, meu amor. Por que você não fala mais de amor comigo? Será que não se lembra mais de mim? Não me deixe assim vivendo nesse castigo. Eu tenho a esperança de um dia te rever. Se você soubesse o que eu passei, nem conto as vezes que te procurei e chamei seu nome. Porque te amo, meu amor. Se você soubesse o que eu passei, nem conto as vezes que te procurei e chamei seu nome. Porque te amo. Antônio Carlos aqui no Além da Fama. Vambora! É nós na fita, vambora! Pode falar no microfone. É isso aí, vambora! E tão menos o que foi que eu fiz e o que posso fazer se não quero perder você. Não, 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 não. E hoje você passa e nem me. Era antigamente, e mesmo assim jamais deixei de te amar. Meu pensamento te procura no prazer. Se você soubesse o que eu passei, nem conto as vezes que te procurei e chamei seu nome. Porque te amo. Você não fala mais de amor comigo. Você não fala mais de amor comigo. Você não fala mais de amor comigo. Vem pra cá, porque nós temos... Você não quer mandar recado pra ninguém? Não, alguém não que você quero. Brigou ontem? Não, não, não. Não alguém quero. Que você brigou ontem? Não? Não, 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 não. Marcelo, eu tô tentando. Ah. Não. Não? Não. Então tá bom. Bom, quem vem agora? Com você. Posso chamar já? Já? Não, imediatamente, assim? Tem, o negócio tem que ser rápido aqui. Tá. Com vocês, nosso querido Vanderlei de Souza. Opa! Tudo bom, Van? Vambora, vamos cantar. Beijo, Viviane Souza, que é a filha do Vanderlei. Beijo pra você. Foi uma curva da estrada da serra que um acidente sem vida tomou. Ao regressar de uma viagem, seu carro de frente com outro chocou. Oh,
aos anjos que Deus o tenha no reino da glória. Oh, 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 eterna saudade deixou. Oh, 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 eterna saudade deixou. Vanderlei de Souza com vocês aqui na no Além da Fama. Vanderlei Souza, aqui no Além da Fama, pra vocês. Aí, Vanderlei, um abraço pra Viviane. Ah, Vivi, legal, beijo pra você. Ela entrega. Ah, pra Anaí. Pra Anaí, é. É. Anaí, tentei falar com ela pra ela vir aqui participar do programa, mas... Ela vem hoje, né? Queria mandar um abraço também pra Cida Moreira, lá em São João da Barra, lá no estado do Rio. Opa. A Daurix, aqui em São Paulo, né? Eu falei com ela. A Lúcia, lá em Mato Grosso do Sul. E o José Viana lá em São Tomé, no Paraná. Enfim, são várias pessoas que sempre vou falar o nome aqui. A Glorinha lá em Coimbra, tá? É. Um abraço para você, Glorinha. E, enfim, a todos os internautas. E fiquem ligados aqui na Amaral TV. Com certeza. Porque os programas da Amaral TV são maravilhosos. Com certeza. Tá? Fale seus contatos aí, meu querido. Então, brevemente estará no ar, né? O meu site www.vanderleisouza.com.br ou vanderleisouza.mus.br. Tá? Todo mundo com site? Que coisa fina, hein? É uma boa, assim, pra você fazer seus contatos, né? Divulgações, que lá vão postar vídeos, fotos, músicas, né? Tem um mural, vai ter um mural, né? Então, o máximo daqui uns 20, 30 dias. Vamos! Essa menina gosta de chupar laranja,
Essa menina gosta de chupar caju. Essa menina gosta de chupar laranja. Essa menina gosta de chupar caju. Essa menina come muito mandioca. E o que ela gosta mesmo é de um tal tomate-cu. Essa menina come muito mandioca. E o que ela gosta mesmo é de um tal tomate-cu. É de tomate-cru, é de tomate-cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate-cru, é de tomate-cru. Namorei essa menina em Aracaju. Namorei essa menina em Aracaju. Viajando de São Paulo a Pernambuco, a Goiás viajei um monte de dia. De Goiás fui para em Mato Grosso, de Mato Grosso viajei para a Bahia. No Espírito Santo não queria mais sair, foi numa quitanda e chupou um abacaxi. E no restaurante do Rio Grande do Sul, ela pediu um prato de tomate cru. E no restaurante do Rio Grande do Sul, ela pediu um prato de tomate cru. É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate cru, é de tomate cru. Namorei essa menina em Aracaju. Namorei essa menina em Aracaju. Volume 3. Essa menina gosta de chupar laranja. Essa menina gosta de chupar caju. Essa menina gosta de chupar laranja. Essa menina gosta de chupar caju. Essa menina come muito mandioca. E o que ela gosta mesmo é de um tal tomate cru. Essa menina come muito mandioca. E o que ela gosta mesmo é de um tal tomate cru. É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate cru, é de tomate cru. Namorei essa menina em Aracaju. Namorei essa menina em Aracaju. Viajando de São Paulo a Pernambuco, a Goiás viajei noite e dia. De Goiás fui para em Mato Grosso, de Mato Grosso viajei para a Bahia. No Espírito Santo não queria mais sair, foi numa quitanda e chupou um abacaxi. E num restaurante no Rio Grande do Sul, ela pediu um prato de tomate cru. E num restaurante no Rio Grande do Sul, ela pediu um prato de tomate cru. É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate cru, é de tomate cru. Namorei essa menina em Aracaju. Namorei essa menina em Aracaju. Demais! Só sucesso! Daniel Mar! Daniel Mar! No Além da Fama! É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de tomate cru, é de tomate cru. Ela come aqui e também lá no sul. É de... Te fotografei quando te encontrei um dia, mas agora eu sei, te esquecer não poderia. E veja só como estou, sorrir eu não sei mais, sei que estou só. A saudade tem um sabor que não se esquece quando você vem. Te esquecer.
que estou só. A saudade tem